Olá, estamos começando mais o Nossa Gente. Hoje nós vamos conversar com o escritor Políbio Alves e com o jornalista Ricardo Peixoto. Tudo bem, Políbio? Tudo bem. Ricardo, olá. Tudo bem? Tudo bem. Vocês estão desenvolvendo um projeto agora em dezembro, em janeiro, projeto Memória Autor Vivo, cujo primeiro autor é Políbio, que tem uma obra super antiga e que agora está sendo prestigiada com esse presente, né, Políbio? É, realmente é um fato inusitado na minha cidade, é um projeto desse nível, são 2 meses de vários artistas, de vários segmentos debruçados sobre o meu texto, sobre a minha obra. Eu não esperava isso, é uma coisa assim que me deixou muito, muito feliz e prazeroso, não só pessoal, mas porque está deixando um legado para essa geração de hoje que ainda não conhece os artistas, os valores da terra. Para que outras pessoas possam ter contato isso. com a sua obra e curiosidade, inclusive, de se aprofundar realmente, nela. Realmente, é isso. Ricardo, como é que surgiu esse projeto? Como foi concebida essa ideia? Então, essa coisa de artista da terra, a gente vem sempre falando que artista da terra é coisa de minhoca, né? E artista é artista em qualquer lugar. E aí, a Agência Ensaio, que é uma agência que vem há 13 anos desenvolvendo atividades de fomento à arte do nosso estado, no cenário nacional e internacional, ela vem expandindo as leituras, as atividades com vários artistas, né, de várias áreas. Então, Políbio é uma referência a várias gerações na área de literatura, como indivíduo, como ser humano, e vários artistas resolveram prestar essa homenagem e, ao mesmo tempo, criar um diálogo permanente com a comunidade de expansão da obra. A ideia do projeto é trazer o tema, né? Um autor. Um autor que tem um trabalho significativo dentro do cenário. Né? E que aí vários outros artistas façam uma leitura várias leituras, daquela obra. E na realidade não só essa coisa da exposição. Tá acontecendo roda de diálogo dentro da programação do evento, acontece. Trouxemos professores da universidade que estudam a obra de Políbio para falar. Teve mostra de cinema através de documentários sobre Políbio Alves. Oficinas de arte, né, na área de grafite e da imagem, de multimeios. Trabalhando a literatura, trabalhando o texto de Políbio Alves. A apresentação envolveu artistas de várias áreas, né? Vem envolvendo artistas de várias áreas. A ideia de não música. É só uma homenagem, é um diálogo não, mesmo não. Com esse negócio de várias expressões. A ideia não artistas. É medalha, nem prêmio, não. É criar uma expansão da obra do autor para a comunidade, para a população, que a população conheça mais os seus artistas e a força e a importância que eles têm no mundo atual, né? E por isso a escolha de vários meios diferentes, tanto dentro da universidade como oficinas que vocês trabalharam também dentro das comunidades. Correto. A partir da obra. Uhum. E além a disso, a música, o teatro, a pintura, o grafite, a fotografia estão sendo bem representados, onde está um exercício, né, uma provocação ao próprio artista de, no seu processo de criação, ler, entender, ver com olhos novos, ver uma nova, ter uma nova visão. O próprio sobre autor tem a oportunidade de se exato. Debruçar sobre tá essa obra para muito forte essa troca, essa comunhão. Como foi para você nesse momento da sua carreira, né, depois de tantos anos, eu já recebi algumas homenagens, mas essa homenagem é a mais significativa da minha vida. E eu estou muito feliz porque eu estou vivo. Se costuma ser homenageado os artistas depois de mortos, né? E eu estou aqui vivo sendo homenageado. E é uma homenagem que não é de um significado assim, único assim, né? Mas é um significado abrangente, né? São vários, como já foi repetido. É preciso que se diga sempre, vários artistas. Centenas de artistas. Vários artistas e várias expressões artísticas trabalhando. E com um olhar plural. Minha obra se tornou uma obra aberta. Vários artistas nesse meu mundo, né? Desvendando esse meu mundo com um olhar diferente. Nenhum se confunde com o outro. E essa multiplicidade de ideias é que está formando um universo de opiniões, né, para a população. E formando também outros apreciadores da isso, obra, né? Porque através isso. dessas rodas leitores. De diálogo, dessas oficinas, você está construindo, incentivando que as pessoas tenham contato com essa obra. Aham. E expandindo mesmo o sentido é dela. E é impressionante assim a distância, né, a lacuna que existe da população em conhecer sua produção cultural.
a diversa identidade cultural, a diversidade cultural que existe em nossa cidade, né? E isso é uma coisa que tem que ser multiplicado, incentivado cada vez mais esse tipo de iniciativa, porque para a gente falar um pouco sobre o universo, a gente tem que falar primeiro da nossa aldeia, né? Falar um pouco. E as referências que estão aqui são fortíssimas, né? Políbio é uma referência grande da literatura e em outras áreas a gente vai encontrar fantásticas pessoas também. Então, assim, são produções independentes que precisam ter um espaço significativo dentro do cenário da cidade, do Estado, né? Um carinho muito grande dos órgãos competentes também, das órgãos oficiais, que precisam entrar de parceiros com parceiros de essa iniciativas. Essa é uma das intenções como essa. Do projeto em si. Cada né? vez mais, multiplicar. É que multiplicar a ideia. Os artistas, a comunidade em geral, não só o artista homenageado, reveja a situação da criação mesmo, a artística do local, né? E para você ter uma ideia, a gente não está fazendo um evento para os artistas, a gente está fazendo um evento para a comunidade, para o cidadão comum que transita, que sai do trabalho e de repente vai encontrar no meio da rua uma exposição, uma intervenção, um assalto poético, um assalto cultural. Né? Então, assim, a gente está invadindo. A gente fez uma intervenção no trem, na estação, 50 fotógrafos fizeram um trabalho de percurso no mês passado, na linha ferroviária, né? E a gente fez um diálogo, levando os textos de Políbio para a comunidade, pessoas que de repente não teriam nunca a oportunidade de entrar numa galeria, de ir para um teatro, e estão tendo contato direto, através de uma música, através de um poema, através de um quadro, da obra de Políbio Alves. Inclusive uma oportunidade de rever a própria cidade, né? Porque sua obra é muito voltada para uma visão. Isso, de João Pessoa. Do Varadouro. Do Varadouro. E esse trabalho de Ricardo, acima de qualquer suspeita, é um trabalho do exercício da cidadania, né? De a população conhecer as suas origens através do meu texto, que sempre foi o Varadouro e continuará sendo sempre o Varadouro. Porque eu tenho a obrigação de retratar bem o Varadouro, porque foi ali que eu vivi a minha infância. Eu tenho esse dever com o meu país, com a minha cidade, com a minha província, de mostrar, né, os valores da cidade, as possibilidades que se tem para que se possa formar um novo homem, que aqueles homens palafita não fiquem assim como, ah, eu vou ser sempre um homem palafita. Eu sou um homem palafita que ascendi, que cheguei a um posto maior. E qualquer um é capaz disso, e eu espero que através do meu texto eu possa levar essa mensagem para que a geração de hoje, de agora, possa ter essa visão, né, de ter a respeitabilidade do ser humano. É Olha, isso que eu... E você passa a sua infância aqui, mas depois, jovem ainda, foi para o Rio de Janeiro e já viajou por vários cantos do mundo divulgando a sua obra. Isso. Né? Como foi essa trajetória? Eu morei dos 10 aos 14 ali no Varadouro, numa transversal da Avenida Marcel Pinheiro. Eu conheço o Varadouro, o Rio Sanhoá, como poucos, porque eu pesquei caranguejo daquela área para sobreviver. E eu era criança, eu tinha 10 anos quando comecei essa trajetória. Depois, com os 20, eu fui para o Rio de Janeiro. Né? E do Rio de Janeiro, eu fui com a mala de papelão e mais ou menos R$20 no bolso. E voltei para a minha aldeia para escrever minha obra. Né? Eu escrevi Varadouro e O Queixa dos Mortos, no Rio de Janeiro. E eu espero que eu possa ser compreendido, e eu estou acreditando que já estou sendo compreendido por uma geração nova, através do guru, que é Ricardo Peixoto, que teve essa coragem, essa audácia, esse desprendimento de ter essa visão sobre a minha obra, né? Apesar de Cuba já ter dado essa resposta, apesar da Itália, eu ganhei um prêmio da Itália. Seu trabalho já foi premiado em vários outros locais, isso, né? Você tem uma relação grande com Cuba, a Itália, tem uma professora, inclusive, estudando seu trabalho na França. Atualmente, hoje, eu sou motivo de estudo, né, numa das universidades próximas a Paris, chamada Rennes, e ela, dois semestres com alunos de mestrado. Estão debruçados sobre a minha obra. Debruçado sobre a sua obra. E há a possibilidade, alguns textos meus já foram traduzidos para o francês. E para você, assim, esse momento de rever a sua obra através de outros olhares,
Quando você entrou na exposição, por exemplo, qual foi a sua percepção daquele ambiente, de você ver vários outros artistas estarem fazendo uma releitura sobre o que você fez? É preciso que se diga que a única coisa dessa exposição que eu tomei parte foi o meu texto. Aquilo foi uma surpresa. Eu fiquei assim, pasmo, né? Você não participou do processo de construção da exposição? Não, porque eu dei toda a liberdade. Eu quero que os artistas tenham outro olhar, não o meu olhar, o olhar sobre a minha obra. E foi uma coisa prazerosa. Fazia muito tempo, porque o ato de escrever é uma coisa, assim, inominável, né? E agora completou com o meu trabalho, né? Eu acho que vai demorar muito surgir outro projeto desse nível. Eu não conheço. Inclusive, porque é um projeto que ele assim, mexe com várias áreas das artes e dentro da cidade. Dentro da cidade acontece várias ações e intervenções. E acho que é um coroamento assim, desse trabalho que a agência vem desenvolvendo há 13 anos. Né? Você estava conversando comigo antes da gente começar, que há 13 anos vem fazendo produção independente, que as pessoas sempre se reúnem para discutir. Exato. Existe uma conspiração cultural, né? São pessoas interessadas em construir, independente das dificuldades, das limitações, mas a vontade de estar construindo, de estar produzindo a arte como forma de transformação e construção. Né? Isso é uma coisa permanente no espírito. Então, quando assim, o projeto ele é construído graças à participação de vários artistas, de várias pessoas que levantaram essa bandeira, essa ideia, né? Que abraçaram essa ideia desde o início. E aí citar um batalhão de conspiradores culturais, né? Chico Viola, Chico Gigabrô, Eugênio, Helder, Bruno, Maria Eunice, Ana Rosa, a Companhia de Teatro Perfil. Enfim, são pessoas e muitos mais, que uma lista grande, que estão e vão estar produzindo ações constantes. Fizemos uma intervenção num beco, um beco que a gente chama o Beco da Cachaça, no centro da cidade, onde a gente levou, com a parceria do Projeto Glória Vasconcelos, uma noite cubana, já que Políbio tem essa ligação muito forte com Cuba, um trabalho dele também, uma parte da obra dele também tem um pé lá em Cuba, e a gente fez Havana e Varadouro. Então houve intervenções de Antônio Davi, com exposição de fotografia, Assalto Poético, teve Chico Viola musicalizou alguns poemas, que ganhou o prêmio, ganhou o prêmio no MPB Sesc em alguns anos atrás, Mostra de Cinema, falando um pouco sobre essa ligação do poeta com a cidade de Havana e com Varadouro. Enfim, a gente tem uma riqueza enorme, contatos com professores da rede de ensino, numa roda de diálogo com o professor Milton Marx. Então, assim, é um projeto que veio com toda a intensidade, essa coisa de homenagear, de expansão mesmo da obra do artista. Ninguém está querendo dizer quantos prêmios se ganhou, o que é que... É merecido, é o trabalho dele, ele vive em função disso, né? São 57 anos de literatura, vida dedicada à literatura, então é o mínimo que a gente pode estar fazendo e que a gente precisa alertar isso, a gente precisa multiplicar essas ações. Né? É um reconhecimento prático, não é bater palma apenas, não. É ação, atitudes. Ricardo e Políbio, a gente vai para um rápido intervalo, já já a gente se encontra aqui. Esta é banana, um produto 100% saudável. Quer dizer, com um pedaço muito grande você pode engasgar. E também não é bom comer muito desse negócio, porque ele engorda, viu? Mas a embalagem é prática e ecológica. Mas não pode pisar em cima, porque escorrega. E se você tem mais de 65 anos, então aí é fatal, meu. Mais para as crianças. Tem gente que vê problema em tudo, né? Eu não posso falar em criança também. E acaba prejudicando o seu direito à boa comunicação. ADP, 70 anos defendendo a liberdade da nossa propaganda. Ana Chica adora um telefone e já passou as novidades para seu Manuel, que não desgruda da rádio. Que na ida pro trabalho contou para seu Matheus da novidade, que só acompanha pela TV. E contou pra Glorinha, que só vive online. E espalhou num instante para todo mundo tudo o que está acontecendo. A Câmara Municipal de João Pessoa quer manter você bem informado, seja pelo rádio, TV ou internet. Acompanhe o trabalho dos seus representantes e faça a sua parte. Acesse Cidadão. Passe essa ideia à frente. Estamos de volta com o nosso agente, hoje conversando com Políbio Alves e Ricardo Peixoto. Políbio, antes do intervalo a gente estava conversando com o Ricardo, ele falando dessa sua relação com Cuba. Como foi que surgiu essa relação? Por que Cuba? É o seguinte,
Eu não tinha nenhuma pretensão, eu nunca imaginei que pudesse chegar ao Caribe, a Cuba, né? Mas uma professora da Universidade Federal da Paraíba, doutora Elizabeth Marinheiro, em suas andanças pelo mundo, ela leva esse texto que às vezes nem a própria província conhece. E foi numa dessas andanças que meu texto chegou à Casa das Américas. E eu comecei a correspondência desde 90, depois do lançamento do livro. E Elizabeth Marinheiro foi a portadora desse primeiro contato. Tempos depois, recebo um comunicado perguntando se eu permitia que meu livro participasse do acervo cultural da Casa das Américas. Era preciso que mandasse outros exemplares para que fosse feita essa seleção. E eu, sem saber o que era a Casa das Américas, não tinha a menor noção, corri a Campina Grande para falar com a Elizabeth. Ela disse, Poli, vá de avião, vá de qualquer jeito. O que era esse O que é isso? Esse Poli é a coisa mais importante do mundo. E eu sei que o livro chegou a Cuba e alguns meses depois eu recebi a notícia que ele estava fazendo parte do acervo cultural da Casa das Américas. O que é a Casa das Américas? É o maior acervo cultural do Caribe. São obras raras, e Varadouro está sendo uma obra rara, faz parte do acervo cultural. A partir daí começou a correspondência e eu não me interessei. Mas quando foi em 96, eu recebi uma correspondência assim apaixonante, me convidando para acompanhar o enterro de Ernesto Che Guevara, né? Foi encontrado na Bolívia, né? E eu ia fazer parte da ala dos escritores estrangeiros. E a correspondência dizia o seguinte, que ele não podia mandar a passagem, mas eu ia ter alimentação, hospedagem, dinheiro que fosse necessário para viver em Cuba, esse período de uma semana. Aquilo me tocou muito e eu fui a Cuba. Você já conhecia? Não tinha nem noção. Nunca tinha tido nenhum contato. E quando eu cheguei em Cuba, tá esse meu editor, que foi Henrique Cirulis, já estava me esperando no hotel e perguntando quem era o autor de Varadouro. E eu me apresentei, ele pensava que eu era mais um turista em Cuba. E eu disse, não sou, eu não quero conhecer, eu quero conhecer o povo. E foi aí que partiu, eu não sabia quem ele era. Ele me mostrou Havana, e quando eu cheguei em Havana, por mais ignorante que eu fosse a respeito de Cuba, eu sabia que a capital era Havana, eu não sabia que existia outras Havana dentro de uma Havana só, como existem vários Brasis dentro do meu Brasil. Quando eu olhei assim, eu disse, isso aqui é Varadouro, que história é essa? Eu achei parecidíssimo, muito tem uma relação parecido, muito forte. Muito, a arquitetura, né? E depois, com o tempo, eu tomei conhecimento da religiosidade, né? Que eu conheci ali no Varadouro, ali por trás do Hotel Globo, existia um ramo do candomblé chamado catimbó, que é uma coisa muito forte, é uma coisa das origens africanas, que é a base do candomblé e é a base da Umbanda, a origem, a base é o catimbó. E eu conheci pessoas que, né, que tinham esse poder, né, de fazer coisas impressionantes que não saem em jornais. E essa mesma coisa eu tomei conhecimento em Cuba. Eu digo, então eu vou verificar que história é essa, porque parece tanto assim. E em alguns momentos parecia que eu estava em Salvador e eu fui estudar. Então é uma coisa muito simples. No período da nossa invasão aqui, da fundação da cidade, no mesmo período saíram os invasores da Europa, né, para povoar o Caribe, nesse caso Havana Velha, Havana Velha e depois Varadouro aqui no Brasil. É isso, eles disseram toda a sua cultura. Por isso essa relação tão, inclusive tão a arquitetura, né, algumas comidas parecidas, né. E o próprio, assim, musa, musicalidade, que tem muita coisa a ver, né, com a gente aqui. Então foi isso, a partir daí eu me entusiasmei, eu não tinha nenhuma ideia que eu ia voltar a Cuba, e a partir daí eu fiz a segunda viagem. E aí começou a realmente ter uma troca de isso, aí eu tomei informação, né, o meu editor perguntou, se você só tem esse livro, ele não sabia, eu disse, não, eu escrevi outro livro, O Que Resta dos Mortos. E ele terminou dizendo, eu vou publicar seu livro, dois livros. Eu não acreditei. O livro foi traduzido e publicado em 1998. E a partir daí, eu já estava trabalhando. Sim, e tudo que eu tinha referente a Cuba, eu rasguei. Porque eram informações não verdadeiras. Tipo, pré-concebidos, assim, tudo que você já tinha lido, ouvido falar sobre, você teve uma visão completamente diferente a partir do contato direto, da vivência. Para se conhecer, né, sobre Cuba, é preciso que vá a Cuba.
Eu tinha informações que a maioria era negro. Não é verdade. Lá tem, é mais espanhol, é muito pouco, é minoria negro. Né? Eu tinha informação que a religiosidade era proibida, era uma coisa de conversa. É o país mais religioso. Não aquela religiosidade do Vaticano, mas alguém que acredita em Deus, que é uma força superior. E eu acho que o maior bem assim, legado de religião em Cuba é o respeito que ele tem pelo outro. Eu sou a maior prova, porque eu não sou rico, eu não paguei para ser publicado em Cuba, eu não sou político, eu não sou comunista, eu não sou socialista. E teve um reconhecimento espontâneo, né? Isso, não teve a história de você ir atrás. E eu fui dizer isso a Elizabeth Espolíbio, é porque você tem um texto que eu sempre acreditei. E você não sabe o quanto eu estou honrada com essa sua publicação, porque veio confirmar a certeza de que o que eu pensava do seu texto. E outra, você foi publicado num país culto. Exatamente. Essa foi a razão. Reconhecimento para o autor. É. E aí, depois de ouvir tudo isso, não tem nem por que perguntar por que Paulinho Alves foi escolhido para abrir esse projeto, né? Exato. Por toda a história, não. Por todos esses anos depois disso, de criação, né? E de reconhecimento. É uma tem mais coisa. Isso aí é só o primeiro namoro dele com Cuba. É, tem muita coisa mais. E outra coisa, eu voltei 6 vezes, fiz 6 viagens a Cuba. Nunca fui como turista, fui para trabalhar. E a partir daí eu fiz essa descoberta da origem, como é, porque parecia tanto. Eu não sou historiador, nem tenho essa pretensão. Eu sou poeta, eu sou escritor, isso já me basta. Eu tenho um orgulho besta de ser poeta, de ser escritor. Eu não quero ser outra coisa no mundo, é isso que eu sou. Isso eu tenho um orgulho que você não imagina como eu tenho, de ser escritor e ser poeta. E eu escrevi uma trilogia, são 3 livros, né? Isso foi tudo fruto desse trabalho. Eu escrevi um livro chamado A Leste dos Homens, que os estudiosos de ficção dizem que é um romance. Eu não estou preocupado com essa classificação. Escrevi outro livro chamado A Traição de Hemingway, que foi um escritor que viveu 22 anos em Cuba. E esse livro ontem eu recebi um comunicado que ele já está traduzido. O Que Resta dos Mortos também está traduzido. E escrevi um longo poema de 306 páginas, chamado Havana Vieja, quer dizer, Havana Velha, Olhos de Ver. Os 3 trabalhos voltados para esse seu contato, essa agora por essa com, relação. Com um guincho entre Varador e Havana. O primeiro livro, A Leste dos Homens, é a história de um poeta, né, que viveu toda a trajetória dos tempos de repressão aqui no Varadouro. Né, e o contato, a mesma coisa, o início do governo de Fidel, em Cuba, né? Sempre fazendo essa ponta, essa sobre o que estava acontecendo aqui, isso, historicamente, isso, e lá isso, também. Isso, isso. O segundo livro é um livro que eu estou indo para Cuba, me encontrar com o Ernesto Hemingway, e ele está indo para, que isso na verdade aconteceu, indo ele para os Estados Unidos, e é nesse período de transição que passa todo o romance. Aí tem documentos históricos, verdadeiros, e eu aproveito isso para colocar 2 livros meus inéditos, que estão dentro do livro, né, textos, porque na casa da Hemingway, o que é um museu, tem livro de outros autores. Por que não podia ter Paulinho Alves? Então é esse que é o gancho. E meu editor achou isso muito bom. E o outro é um longo poema sobre a Havana Velha. Que Milton Marques Júnior, aqui da Universidade da Paraíba, da Federal da Paraíba, leu e disse que é a história da nossa América. Então você deve ter ficado muito gratificado de ouvir tantos bons comentários a respeito da sua obra. Assim, e tá vendo ela viva em crescimento agora, né? Porque a ideia do projeto é não só de resgatar, expansão, é de tornar... Expansão, cada expansão, vez maior. Expansão, exatamente. Tornar um processo construtivo... É verdade. Eterno, aí crescente. Eu entro aqui um pouquinho, assim, a gente conseguiu reunir um pouquinho. Eu acho que ainda tem muita coisa ainda. Políbio é uma coisa infinita, a produção dele. Mas, assim... Uma coisa que me surpreendeu muito nesse processo de curadoria, de montagem, de discussão, de pegar a obra de Políbio e expor também um pouco a memória dele, né? A produção dele atual. Todo mundo que estava envolvido teve que se debruçar sobre a obra avaliar, tem uma ideia. A gente tem 11 publicações inéditas aguardando ser rodada, entrar numa gráfica e publicar. Então, assim... A gente carece de uma política coerente e que tenha um interesse em expandir essas coisas. A entrada da exposição, aqueles livros. São aqueles livros ali, tudo ali são obras inéditas, né?
Inclusive, essa trilogia que ele fez de Havana e Varadouro. Então, na verdade, é uma provocação. Mas ali está tudo pronto, já está tudo pronto, aguardando apenas um interesse político, porque eu vejo isso também de uma Secretaria de Educação, de uma Secretaria de Cultura, de pessoas que são nossos representantes, né, na cultura da cidade, né, porque são materiais que precisam entrar em sala de aula, que precisam ter, a população precisa ter acesso, como outros escritores também, mas assim, são coisas que contam um ciclo de vida dedicado à literatura, de obra reconhecida internacionalmente. Então, não precisa, não é favor, não é pedido, não é ajuda, não. É uma obrigação que o governo, que a prefeitura tem, o país tem que ter com os nossos artistas. É a velha história que a gente precisa que alguém de fora enxergue e reconheça para que a gente comece a valorizar e a incentivar. É verdade. Olha, e eu sou um documento vivo de que o povo cubano tem respeito pelo artista. Eu não sou. Meu livro não tem nada a ver com Cuba, Varadouro, nem o que resta dos mortos. E meu editor, quando ele esteve aqui no Brasil, em 98, ele disse o seguinte: o que você escreveu, onde tem rio, miséria, tem em qualquer parte do mundo. Você tornou Varadouro imortal, universal. E depois que ele veio aqui, foi que ele autorizou a publicação do livro, dos dois livros. Então, eles respeitam muito o outro, né? Porque um país que não tem papel, e depois, anos depois, foi que eu descobri que ele conseguiu papel emprestado para publicar meus dois livros. Onde é que aqui na minha província aconteceu uma coisa dessa? Né? E que as pessoas tivessem tanta garra para... Sim, E mas traduzir, aí o primeiro passo já está dado, né? Porque vem sendo dado há muito tempo. Vem sendo dado, vem sendo construído. Porque é uma corrente que, assim, a gente sabe que é necessário a gente se impor também, exigir esse respeito, esse reconhecimento e essas parcerias. E o projeto é uma oportunidade de que cada um repense o seu papel dentro dessa construção, dessa produção. Porque os artistas estão envolvidos, o poder público também está envolvido, o público também está envolvido, professores estão envolvidos enquanto possíveis multiplicadores. A comunidade está envolvida, está recebendo informações preciosas sobre a nossa cultura, sobre a nossa identidade, sobre quem somos, né? E aí parte das referências, né, históricas também. E é importante a gente salientar, ninguém aqui está querendo ser mais do que ninguém. Estamos contando a nossa história, somos cronistas do nosso tempo, né? Então a gente precisa fortalecer esses momentos, esse presente, para que o futuro seja cada vez mais abundante. Sempre em expansão, que é o que sempre foi dito expansão, durante sempre, todo o tempo. Sempre multiplicando. Ricardo, eu queria parabenizar você pelo projeto, Políbio, muito mesmo pela obra, eu fico bem feliz. E agradecer a todos recebendo os artistas também, né, de que participaram mão, que estão e que estão envolvidos nesse projeto aí, que é crescente, né? É o primeiro de muitos. E fora esse, tem outros e mais outros, a conspiração cultural, né? Eu queria agradecer também a você, que teve a petulância de me convidar para essa entrevista, porque isso vai ficar gravado eterno e eu vou depois querer passar isso para o povo cubano para ver o quanto a gente está debatendo e dizendo a verdade sobre esse trabalho que o povo cubano tem respeitabilidade pelo outro. E também agradecer à população, ao cidadão que ligou de repente a televisão nesse exato momento e está conhecendo um outro lado da história da nossa cidade, de quem está fazendo cultura, de quem está produzindo, e que venham, participem, estejam atentos, cobrem, porque cultura vamos é um instrumento de transformação e construção. Agradecer também a todos os artistas que participaram, a minha gratidão é eterna, né? E também ao povo do Varadouro que participa, né, da minha obra, que pesquisa e se debruça e tem um respeito pelo meu trabalho. Políbio, Ricardo, obrigada. A gente vai chegando ao final de mais um Nossa Gente. Semana que vem a gente se encontra aqui.